Boa tarde, pessoal, boa tarde a todos. Trazendo aqui mais uma matéria aqui pro canal, né? Nessa tarde de sábado. E trazendo um pouquinho a mais de um conhecimento a respeito de uma doença que muitas das vezes é tratada como uma coisa irrelevante, uma coisa fraca, passageira, né? E na verdade é uma situação onde o animal também corre o risco de morte, né, pelos agravantes dessa doença, né? O pessoal aí, ó, tá vendo? Dei um grau aqui, né? Tava muito sujo, eu tirei o cabelo e a barba para lavar. É desse jeito. Brincadeiras à parte, né, pessoal? Peço mais uma vez a todos, né, que nos ajude aí, deixe seu like e nos ajude a evoluir, né, a crescer aqui um pouco mais e poder trazer mais matérias para o cotidiano de vocês, aumentando um pouco mais o nosso conhecimento, né? Eu louvo a Deus, agradeço a Deus por Deus ter me dado essa capacidade de eu entender um pouco mais sobre animais, e ter me abençoado com esse conhecimento que eu posso repartir com outras pessoas para que venha a trazer mais e mais soluções para os problemas, né? Se a gente conseguir entender e identificar algumas das doenças, né, a gente também pode até ajudar ao médico veterinário, né, passando as dicas para ele e ele entender melhor o que realmente está acontecendo com os cães, né? Facilita demais o entendimento do que pode ser a doença, tá certo, pessoal? Então a gente tem que acompanhar de perto, né, os cães, tá? Sempre eu falo em todos os vídeos, o diferencial de você conseguir identificar a doença a tempo é o seu relacionamento de amizade com o seu cão, tá bom? Quanto mais você acompanha, quanto mais você conhece o seu cão a fundo mesmo, né? Comportamento, tudo sobre o seu cachorro, mais vai facilitar de você entender que tem algo de errado com ele, tá, pessoal? Então, essa é a dica principal. Hoje eu vou tratar de uma doença que muita gente chama tosse seca, né? Essa tosse seca é uma doença chamada tosse dos canis, tá? Antes de eu entrar na matéria, mais uma vez aí, nos ajude, deixe seu like, se inscreve aí no canal, deixa seu comentário, faz alguma pergunta, dá uma sugestão de vídeo, pergunta sobre alguma doença. Lembrando que eu já gravei vídeos anteriores falando sobre a parvovirose, a sinomose e a leishmaniose. Hoje eu vou tratar da doença chamada tosse dos canis ou tosse seca, né? Muita gente acha que é uma bobeirinha, só uma tossezinha, né? Lá vai eu falar do meu Nordeste, tá, gente? Do meu Pernambuco. Lá em Pernambuco, quando tinha uma pessoa, uma criança, ou uma pessoa já mais de idade também, né, com a tosse seca, né? Chega aquela tosse que estrala aqui dentro lá em Pernambuco, a caixa dos peitos, né? Quando estrala aqui, né, aquela tosse bem seca, rapaz, tá com a tosse de cachorro. Era essa referência por conta da tosse que o cachorro tinha, que era uma tosse seca, sem secreção, sem catarro, sem nada. Só aquela tosse seca e constante, né? Chega, faz aquela zoada mesmo, sabe? Essa tosse é uma doença que não é tão entendida entre as pessoas que criam. Altamente contagiosa. Um cachorro contaminado com a tosse dos canis, ele contamina todos os outros cães. Então, um tratamento isolado, tira ele do meio para que não contamine os outros. E a tosse seca, gente, muita gente acha que não, mas pode levar à morte. Eu vou dizer os agravantes dessa doença. Lá no Nordeste, lá em Pernambuco, tinha uma cultura, os mais velhos, pegava sabugo de milho, né? Cortava em rodela, furava, passava um cordãozinho barbante dentro daquelas rodelinhas feitas com sabugo de milho e amarrava no pescoço do cachorro e dizia que aquilo ali curava o animal.
Muitas das vezes, né, Deus era tão misericordioso que o animal se curava mesmo, mas não era por causa do sabugo não, tá, gente? A resistência do organismo do animal era um pouco mais alta e ele conseguia superar aquela doença, tá bom? Mas vamos lá. Tosse seca ou tosse dos canis. Ela começa com a tosse mesmo, como o próprio nome diz, ela é uma tosse constante, levando o cachorro a tossir várias vezes durante o dia e agravando sempre à noite, né? Ou uma queda de temperatura. E essa doença é uma doença entre os caninos que é altamente contagiosa e tem os seus agravantes. A tosse seca, a tosse dos canis, ela pode agravar no seguinte ponto. E aí, Jorge? Bom, Mário. Ó, os meninos estavam fazendo argamassa na caixinha da geladeira, aqui ela aqui. A gente gravar ao vivo é assim, né? O Mário Quinichala, o dono do Canil do Caçador, acabou de chegar aí, né? Pra me fazer uma pergunta onde é que tava o material. Eu tô aqui no canil, né? No horário de trabalho gravando o vídeo, ó. Que camarada folgado, né? Mas deixa eu continuar. Essa tosse seca, a tosse dos canis, ela pode agravar, tá? Dando abertura para várias outras convalescências, várias outras doenças se instalar no organismo do animal, como pneumonia, tuberculose, entre outras doenças respiratórias. Porque o quadro respiratório do seu animal, o aparelho respiratório do seu animal já está sendo atingido por conta dessa tosse. Age no pulmão, age nas vias nasais e em todo o trato respiratório do seu animal. E é uma doença infecciosa que vai agravando, essa tosse vai aumentando, ocasionando vários outros problemas, como eu disse, né? Pneumonia, da pneumonia pode evoluir para uma tuberculose, da tuberculose o cachorro falecer, e a própria tosse dos canis também pode dar um distúrbio ligado à insuficiência cardiorrespiratória, tá? E o animal também vinha morrer. Mas Joseph, e agora, o que é que faz? O sabugo de milho não resolve. Então, gente, tem tratamento, tá? Logo em seguida eu vou falar sobre o tratamento da doença, para que vocês venham saber que é uma coisa que, se tratar no início da tosse, tem cura e o seu animal vai ficar totalmente saudável. Normalmente essa doença, a tosse dos canis, dá em mudanças de clima, mudança de temperatura ambiental, né? A temperatura do ambiente ou fica muito quente, tá? Ou então ela esfria demais ou fica oscilando, hora tá quente, hora tá fria. Normalmente, como é uma doença respiratória, você vê, toda vez que muda o clima, sempre tem um surto de gripe, de tosse, de resfriado entre os seres humanos, não é? Entre os animais também, né? São situações onde o animal ele também sofre a ação do tempo, né? Esses camaradinha é encrenqueiro, tá, gente? É 3 filhotão de americano. Pensa nos camarinha encrenqueiro, camaradinha encrenqueiro, encrenqueiro mesmo. O vento passa ao lado contrário, eles brigam, tá? Os camarada é encrenqueiro. Mas vamos lá. Então, normalmente na oscilação de mudança de clima, mudança de temperatura, gente, os animais também sofrem essa mudança de clima e é sugestivo a doenças respiratórias, como simplesmente a tosse dos canis, pode ser uma gripe, tá? Cachorro também tem gripe, tá, gente? E pode ser um agravante, não pegou a tosse dos canis, mas pegou uma gripe e essa gripe evoluiu para uma pneumonia, tá? Essa pneumonia pode levar o seu cachorro à morte se não tiver tratamento. Leva o ser humano, imagina um cachorro, tá? Se não tiver tratamento, seu animal vai ficar a mercê e pode ocasionar de morrer, tá, gente? Então a gente tem que ter o cuidado de identificar e ver. Uma gripe evoluiu para pneumonia,
pode evoluir para uma tuberculose, tá? E tudo isso leva à morte do seu cão. Aí vamos lá, gente. O que é que eu posso fazer para evitar? Gente, no tempo de chuva, de muita chuva na sua região, faz um tablado de madeira a cerca de uns 60 centímetros do chão, tá? Tira o cachorro do chão limpo, né? E coloca ele numa altitude, faz um tablado de madeira para que ele durma em cima desse tablado de madeira, para que não caia o respingo de chuva batendo no chão e molhando ele se ele estiver no chão. Ele nessa altura, mesmo que o respingo de chuva que cai do telhado bata no chão, pode molhar o chão, mas não vai atingir a ele. Eu sugiro que áreas que tem muito vento, muito frio, tal, faça dentro do canil, faça uma casinha fechada para que ele possa entrar dentro dessa casinha e se esconder da ação do tempo, vento frio, a própria frieza e a chuva, tá? Evita muito problema respiratório entre os cães, tá? Então lembra disso, deixa o cachorrinho isolado num cantinho assim, que ali seja quentinho, seja bem guardado de toda a ação do tempo, chuva, vento, a própria friagem, tem região que a temperatura cai demais, que nem eu comentei no vídeo aqui. Uberlândia tá gelado que só Jesus na causa, tá? Então os animaizinhos sentem, tá, gente? Os animaizinhos sentem. Tenta fazer o máximo possível para que ele fique guardado e bem guardadinho da ação do tempo. Uma das coisas que vai ajudar muito não ter tosse dos canis, não ter gripe, não ter pneumonia, não ter tuberculose, entre outras coisas. Essas são prevenções que você pode fazer dentro da estrutura do seu canil para o seu animal ter uma melhor condição de se defender da ação do tempo, tá? Lembrando, eu não tenho condição não, Justo, de fechar, fazer uma casinha. Pega pallet de madeira, faz um quadrado cercadinho, tá? E veda a ação do tempo ali, né? O vento entrar. Faz uma armaçãozinha com pallet para o cachorro, quando chover, quando tiver muito frio, ele correr ali para trás e se amparar do frio. Júlio, mas o pallet tem aquelas brechas. Aí você pega uma folha de madeirito, uma madeira, uma tábua, alguma coisa, até um plástico dessas lonas pretas, né, que vende, um plástico preto, e isola as brechas, veda todinho, forra todinho com plástico preto, com tábua, com madeirito, sei lá, o que você tiver à sua mão, para que aquela área fique totalmente isolada, como a sua casa. A sua casa, quando está chovendo muito ou está fazendo muito frio, que você entra dentro da sua casa, a sua casa é toda fechadinha, né? Tem as janelas, mas você fechou a janela, acabou a ação do tempo dentro da sua casa e ali você se protege do frio, da chuva e tal. Então pensa nisso e faz mais ou menos uma situação dessa para que seu animal possa se proteger da ação do tempo, tá? O tablado resolve demais, ajuda muito, tá, gente? Um tablado a cerca de 60 centímetros do chão, 70, né? Que o cachorro pule lá em cima e fique deitadinho lá, porque se chover, o que for que acontecer, não vai molhar ele na situaçãozinha lá, tá? Mas assim mesmo ainda tem a ação do vento, a ação da friagem e a ação de o cachorro tá ali recebendo aquela pancada fria, né? Não se molhou, mas tomou a friagem todinha da noite, da madrugada, tal, né? E fazendo a proteçãozinha, fechando, sabe? Fazendo feito uma cabaninha, feito uma casinha mesmo assim, toda fechadinha, né? Você vai evitar demais a situação do cachorro não pegar a friagem nem a chuva, tá bom? Vamos lá, gente, para o tratamento da tosse dos canis. Esse tratamento vai servir para gripe, para tosse dos canis, para pneumonia e até mesmo para a própria tuberculose. Lembrando que, antes de eu falar o tratamento, gente,
procura um médico veterinário para estar lhe auxiliando em certas situações, tá? Porque a tosse dos canis pode ser um sinal que, através da tosse também, é apresentado também na sinomose, tá? Tem hora que um animal tá com uma tossezinha e essa tosse é a própria sinomose, tá? Então a gente tem que ter cuidado e tem que sempre ter um auxílio a respeito disso com o médico veterinário ao nosso favor, tá bom? Mas vamos lá. O tratamento é simples. Amoxicilina de 500 mg. Tratamento de 10 dias, tem que durar 10 dias, tá? De 8 em 8 horas um comprimido de amoxicilina de 500 mg durante 10 dias. Esse vai ajudar o seu animal a ser curado da tosse dos canis, de uma gripe, de uma pneumonia e até mesmo de uma tuberculose. Mas sempre procure um médico veterinário antes de iniciar qualquer tipo de trabalho por conta própria, medicação por conta própria. Eu estou falando isso porque a experiência que eu já tenho, eu já salvei muitos animais e curei muitos animais com esse tratamento, tá? Mas eu sempre falo, sempre tenho esse cuidado de falar para vocês o seguinte: cada animal é uma situação, porque cada indivíduo reage de uma forma à doença. Tem vez que tem um animal que tem uma resistência maior no organismo e nos primeiros dias de tratamento o animal já está super sadio, tá? Tem outros que a resistência do organismo é fraca demais, mesmo você tratando, se não tiver um auxílio de um veterinário para fazer uma internação, fazer alguma coisa, se caso agrave a situação, seu animal pode morrer mesmo sendo medicado com a medicação correta. Porque cada organismo é uma situação diferente. Cada cachorro reage de uma forma. É a mesma coisa um ser humano, tá? Tem ser humano que pega um câncer gravíssimo, gravíssimo, gravíssimo mesmo. Por sua fé, por sua força de vontade interior, pelo seu organismo reagir à quimioterapia, radioterapia e os outros tratamentos adicionais que tem para quem está com câncer, o cara resiste o câncer, é curado do câncer e vai ter vida normal. Tem outros que pegam um câncer que não é nem tão agressivo, que poderia ser curado tranquilamente, e porque pensamento negativo, não tem fé, não tem força de vontade própria, o organismo dele também não reage a nada, e ele vai definhando e a mente dele é muito fraca, daqui a pouco ele morre. A mesma coisa é um animal, tá, gente? Tem animal que a resistência interna, a resistência do organismo não é tão forte. Então presta atenção. Mesmo com a medicação correta, seu animal pode agravar a doença porque a resistência do organismo dele é muito pouca, tá? É baixa demais. Aí tem que entrar com a vitamina, tem que entrar com outros adicionais, com outro trabalho juntamente com outros tipos de antibiótico para que seu animal possa reagir e sobreviver. A amoxicilina é a base do tratamento, tá? Mas dependendo da situação que você encontrou seu cão, você é uma pessoa que não acompanha tanto. Quando viu o cachorro já está numa situação mais agravada da doença, você vai entrar com a amoxicilina. Não viu o vídeo, o Joseph falou que a amoxicilina é bom. Mas você, de vez de ter pego no comecinho, você já pegou a doença muito mais agravada à frente. Entra com a amoxicilina. A doença cria resistência ao antibiótico da amoxicilina. O que é que ele vai fazer? Criar uma defesa para que aquele antibiótico não mate a doença. E vai ficar muito mais forte e isso vai virar uma bola de neve. Seu animal pode morrer, tá? Toda dica eu falo dessa forma. Procura um médico veterinário e se informe direito, para que você tenha um auxílio muito maior e muito mais seguro para passar para o seu animalzinho, tá certo, gente? Eu vou ficando por aqui, agradecendo a todos vocês mais uma vez aí. Agradeço a Deus por cada um de vocês que está se inscrevendo, está me ajudando, compartilhando, tá? Que Deus derrame graça, derrame saúde, derrame paz e faça vocês prosperarem muito na vida. Agradeço demais aí pela força, pela depositando essa confiança em mim também aí, me ajudando
que eu possa levar as matérias para mais e mais pessoas, levar um pouco do que Deus tem para nossas vidas, através dos cães, através desse conteúdo que eu passo. Eu sempre levo uma mensagem de Deus para o coração de vocês, para que vocês entendam o tão grande e maravilhoso nosso Deus e o que Ele pode fazer na sua vida como está fazendo na minha, tá? Não dê ouvido a ninguém que chegue para você com palavras malditas, com palavras de maldição, tentando lhe derrubar, tentando lhe entristecer, dizendo que não vai dar certo, que não vai prestar, que você é nada, você não é ninguém, você não tem valor. Gente, presta atenção na coisa. Você, como eu também, o nosso valor ninguém no mundo pode pagar. Porque o nosso valor foi pago por Jesus Cristo na cruz, tá? Jesus Cristo derramou até a última gota de sangue, que foi a favor de nós, para pagar o preço da nossa libertação. Ele é nosso libertador, nosso salvador, e Ele é quem pagou o preço da nossa vida, tá? Através do sacrifício perfeito que Ele fez, hoje a gente pode estar aqui de pé, lutando para andar, caminhando nas pegadas de Jesus, a trilha que Ele deixou para nós andar, a gente continuar caminhando, tá? Então, a cada um de vocês eu deixo essa mensagem. Você é uma joia preciosa que ninguém consegue pagar o seu valor, tá? Fiquem todos na paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe vocês. E muito obrigado. Vai lá, deixa seu like, nos ajuda, compartilha, passa para outras pessoas. E eu espero chegar até mais e mais gente, levando um pouco desse conhecimento que Deus deu a mim. Eu sou totalmente grato a Deus por tudo que Ele fez na minha vida e por tudo que Ele faz e ainda vai fazer. E também na vida de vocês, tá, gente? A cada um que está inscrito aí, ó, tem poucas pessoas para a vista de alguns canais que tem milhões. Mas eu considero que já tem uma multidão me seguindo e me ajudando, e eu levando conhecimento para vocês e um pouco de Deus e um pouco das alegrias que eu posso passar. Obrigado por tudo e que Deus abençoe a vida de vocês. Fiquem na paz, um grande abraço e tudo de bom.